Ai, ai. A gente tá aqui, eu tô na fogueirinha aqui. Em São Tomé, não dá pra ver nada. Tem as estrelas. Ai, ai. O pessoal foi buscar uma blusa. O céu tá estrelado. E a fogueirinha em São Tomé aqui é o que aquece. Oi. Não dá pra ver nada. Só o som. E a fogueira. Ó, aqui tem um eita. Ó. Agora não. Não. Daqui a pouquinho. DJ Rosinha falou que lá na esteira é como se você estivesse no espaço, 360 graus. Nossa, a gente vai pra lá. A gente vai pra lá, isso for só colocar a blusa. Ai. Vou sentir falta de São Tomé. Certeza. Muito bom, muito bom. Céu estrelado. Super estrelado. Fogueirinha com os amigos. Com a Kelly, a Moi. E é isso, dia inteiro de curtição. Amanhã vai ter mais e a noite só tá começando. Que horas são? Putz, isso aqui com flash fica muito zoado. Que horas são, amor? São 9h35. Ok, 9h35. Ai, ai. Satisfação tá aqui.